Aqui natural, sem erva alguma. E aí, pessoal, tudo bem? Vamos lá, hoje vai ser um leg day da morte. Hoje vai ser o seguinte, galerinha, nós vamos mandar um treinão de perna homem versus mulher. Nós trouxemos aí um atleta bom. E essa pessoa aqui, Marcele, tava com muita saudade. Acredito que vocês já conhecem ela do treino de glúteo que nós mandamos. Foi com o nosso querido Tada Lafelas. Hoje a Marcele vai chorar. Eu trouxe especialmente aí um atleta, o Wagner. E aí, Alex? Ele vai falar um pouquinho mais aqui da carreira dele, da competição dele que ele faz, a preparação que ele vai iniciar. Vamos lá, Wagner. Fala aí um pouquinho. E aí, galera? Meu nome é Wagner. Sou atleta main physics. Eu vou ver se esse ano agora eu vou subir na muscular. E aceitei esse desafio aí. Eu vi ela treinando com o Tadala. Já vi que hoje o treino vai ser pesado. Vou mostrar pra vocês que main physics também treina a perna, viu? Treina mais ou menos, mais ou menos. Tem uns que não, tem uns que sim, mas não vou citar nome. Mas é isso aí, galera. Vamos lá. Hoje vai ser um leg day completo. Vamos começar com o aquecimento com a cadeira extensora, um aquecimento de leve. Cada um deles vai fazer uma repetição, uma série de 100 movimentos. Boa! Por favor, Marcelo, bora. Você que é a mulher. Mas já? Primeiras damas, vai. E já começou a brincadeira, hein, galera? Vamos lá. Calma, mas já começa okay? Nesse peso aqui? Já com esse peso aí. O desafio foi lançado. Bora, vamos lá. Ajusta a postura. E aí, Marcele? O negócio vai ser pesado do seu lado, hein? Gente, não gostei, não. Olha quem tá ali atrás de você. Eu vi. Eu tava tão emocionada aqui do lado dele. E aí? O que você tá fazendo aí, cara? Perdido. O que foi? O que você tá perdido por aí? Eu tô treinando. Só faço isso. Esses dois aí disseram que vai treinar a perna. Você acha que vai treinar a perna pesado ou não? Acho que vai. Vamos ver, né? Convida a Marcele aí pra treinar com você da próxima vez. Quem sabe? Se ela quiser. Tá louco. Meu filho, não, nem homem aguenta ele, você acha que eu vou aguentar? Nada a ver. Vou treinar glúteo com ele. Bora. Vamos. Eu vou parar no 30. Vamos. Eu vou parar no 30, você falou. 70, Marcele, tá chegando a sua hora. Bora. Bora. Não sei, hein? Sai fora, eles são tudo cheio de coisa, gente. Para, que é isso? Bora. Ele tem umas ajudas que eu não tenho. 3, 4, 5, 9. As últimas 10. 10. 9, 8, 7, bora. 3, 2, aí, boa. E aí, Marcele? A opção dele poder fazer duas paradas de 10 segundos. Ele fez os 100 movimentos sem parar. Agora é com a Marcele. Eu tenho 4 de 10 porque ele não usou a dele. Ah, isso é injusto. Vai começar a roubar assim já? Tô com minhas pernas aqui queimando aqui, cê é louco. Problema seu, não quis vem usar, eu vou usar o seu. Ela ficou alegando aqui que vocês têm outros artifícios que ela não tem. Para, já tá com desculpinha. Então se perder o treino hoje, já tá arrumando desculpa. Não, não, não. E aí, Marcele, bora? Ai, meu Deus do céu. Vamos. Vamos, 44.
45, 46, bora. 47, 50, vamos, metade, 51. Não é minha barriga, não. 52, bora. Esse peso aqui pra ela aqui que é acostumada, não falou que meio física não treina a perna, isso aqui tá leve pra ela, dá pra ver pela cara dela. 3, 8. Quantas barrinhas tem aí? 20. 15 quilos? 20? Não, era pra ser mais. Ótimo. E aí, Marcelo, fala aí pra gente. Foi fácil, não foi não? Tá louco. Os caras... cocaína cheira? Cocaína cheira? Eles cheiram cocaína, mano. É, galera, foi só aquecimento. Bora pro leg press. O meu é só pequenininho, hein? Tem que abaixar. Eles vão mandar 10 movimentos com as pernas fechadas, na sequência 10 movimentos com as pernas afastadas, 10 movimentos com as pernas abduzidas. Isso vai contar uma série, nós vamos fazer um total de 4 séries, ok? 10 movimentos cada uma. 10 movimentos cada uma. Fechado, afastado, tá, mantém os pés mais embaixo, que a gente quer priorizar o quadríceps, não posterior por enquanto, ok? Aí depois abre só um pouco e depois abre completamente. Afasta completamente, depois você faz uma abdução no final. Assim. Isso, ok? Bora lá. O negócio vai ficar feio pra Marcelo hoje, hein, pessoal? Quem será que vai pegar primeiro? Deixa eu ver se eu fico de pé. Tá me diminuindo? Não dá pra diminuir mais, já é muito pequena. Olha, bullying! Constatado isso, 1,50 não é altura. Eu tenho 1,52. Porque eu já tô morrendo aqui, ela não tá nem fazendo cara feia. Você é louco. Ela fica, tá difícil, diminui, mas isso aí eu já sei o que é, charme. Tá de charminha aí. Fora, ponta do pé, gira, eu tô segurando. Abre o outro, joelho bem pra fora, desce tudo, bora. Vamos, vamos, velho. Desce, mano, vamos. Três, bora. Seis, vamos lá. Vamos, vamos. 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 Vai, vai. Aí. Sete. Afasta bem os pés. Bora, mais 10. 4, vamos. 6, 7, 8, 2. Pé abduzido. Ponta do pé vai ficar pra fora do leg press. Ok. Joelho bem pra fora, descida total. Segura sempre a descida. 1. Um. Então você tá roubando. Puta, é, eu tô roubando, hein? 7. Aí, do de baixo. Tá ganhando também. É, mas o meu gemido é diferente, né, mano? Pera aí. Gemeu, gemeu, não tem essa não. Tem uns aparelhos que esquecem de fazer pras pessoas menorzinhas. É verdade, eu sofro com algumas coisas. Bora, descida total, chega de rolar. 1, 7, 8, 9, 10. Respira, manda bala. Uhul! Vamos lá, descida, vamos. 4. Aí, passa bem. Agora desce, gira pra fora. Aqui não vai dar, não. Abre o outro. Não vai dar. Bora. Agora o bicho pega. Agora a gente vê quem é quem, galera. Olha os gemidos agora. Bora. Duas, desce, mano. Desce. Três, bora. Quatro. Cinco. Seis, vamos. Sete, vai. Oito, vai. E aí? Você viu que ela mudou, né, o tipo de gemido agora. O que foi isso, galera? Até eu perdi a contagem. Eu não entendi. Vocês entenderam o que aconteceu? Você entendeu, Wagner? Não sei se ela tava rindo, se ela tava chorando, se ela tava brincando. O que acontece? Blackout, galera. E aí, arriou? O importante é fazer, né? Eu fiz. Não dá. Conta pro pessoal o que você comeu antes. Qual que foi sua refeição antes do treino? Fala pra gente. Um frango. Hã? Um frango? Um frango. Não, fala a verdade. Um açaí e um pão de queijo. Aí, ó. Isso que eu comi, arroz e frango, é o que eu comi. Uma pitada de trembolona. Tempero fresco da Amazônia. Vamos finalizar. Leg press da seguinte forma. Ambos já estão ficando cansados. Acho que, né, a mulherada tá perdendo, mas a Marcele falou que não vai deixar barato. Então, o que nós vamos fazer?
com os pés, posição normal, afastados. Nós vamos fazer um drop set agora, da morte. Exaustão, a cada exaustão a gente tira 10 de cada lado, vai sobrar apenas 20 quilos de cada lado. Vamos lá, Wagner, você primeiro. Segura, você pode subir. 9. Arranca 10, Marco. Vamos lá, continua. Mas não alcança, você pede pra tirar 10 de cima? Porra! Depois a gente vai tirar 20, vai fazer mais uma com 20 até exaustão. Bora. Velocidade agora, subida e descida. Bora. Vamos. 6, 7, 8. 16, 17, bora, 18. Eu ouvi um desafio, hein? O Wagner propôs quem vai realizar mais repetições agora nessa última série. Vamos lá, bora, Wagner. Vamos. Para de contar, né? 30? Ah. 33 só, não vou mentir. 30 só, que eu sei que você supera isso. Mas calma. Deixa eu encontrar o tio do Paraguai, vocês vão ver. Gente, como é que vocês falam? Limpa, né? É limpo que fala? Quando você tá zero? É, tá. Ele é foda, então bate, né, nós. Ah, vai se fuder, mentiroso. Bolinha? Você sabe fazer uma não bolinha? Por favor. Nem vou perguntar. É melhor. Nem vou perguntar, não quero nem saber. Não pergunte. Quem sabe no final? Vou te desafiar, meu filho. Fazer uma bolinha. Sempre tem que ter um desafio, né? Sempre tem que ter um desafio, galera. Esse da bolinha é impressionante. Eu me arrependi de ter perguntado o porquê. Vamos lá, Mara. Pode soltar? Um. Seis. Um tempo? Sete. Agora, um par em cima. Oito. Constante o movimento. Ah. Nove. Dez. Mais duas. Ah. Aqui tá roubando ela, tem a perna curtinha, velho. 10, tá mais fácil, né? Sai meio movimento só com essa mal desceu, o joelho já encostou no peito. Agora eu não, tem que me matar. Tamanho na minha perna, tamanho quatro, dela não, velho. 5, segura mais a descida. 1, 2, mais lenta a descida. 4, 5, chegou a hora do desafio, hein? Quantas foi, Wagner? 33, só fiz 33, tá bom? 11, 12, 10, 13, 14, 15, 16, 17, 10, 18, 19, 20. 10, 22, 23, 24, 5, 26, 30, 1, 2, 3, 4, 5, pronto, só pra contar. Só pra você. Agora se me fala, o que você tomou? Você não tá natural, não. O que tinha nesse açaí? Você tomou açaí? Tinha alguma coisa nesse açaí? Não. Tava batizado esse açaí, tava galera. Tava batizado, gente. Não, tô passando mal já. Mal começou, galera. A gente só fez um aquecimento na cadeira extensora, sem movimentos. Uma brincadeirinha no leg press. Faltam alguns outros exercícios, e principalmente agachamento livre, que será o último, que o nosso querido Matheus deu essa sugestão. E é lógico que eu gostei, né, galera? É. Bora, Mar. Vamos. Engraçado, o Matheus fica aqui só filmando e fica fodendo a gente aqui. Eu acho que ele tem que sair de trás das câmeras, né, Mar? Eu pedi pra ele treinar. Ele arregou. Quem vai gravar? A gente arruma alguém. Ah, eu mesma gravo. Pra isso, não tem problema. Não, não, você vai estar junto. Então vem aqui. Bora pro próximo. Você vai? Tá fechado? Ah, caramba. Daqui um mês, pode ser? Um mês? Até lá já vai ter chegado a zero. Que mano, olha o gorila treinando. Ah, tá, velho. Isso é muito fácil. Aquele negócio lá do... é Robocop? O que é isso? Ciclone? Sei lá o que é isso. Entendeu por que gorila agora? Porque ele grita igual gorila? É, além de ser grande, ele grita. Gorila tá tipo o X-Men ali, cara. Baixou o óculos do Ciclope ali e o bicho tá pegando lá, meu. Ó. Quer me copiar, cuzão? Quer me copiar? Que isso? Um pouquinho da garrafa? Se eu abaixar, não levanta. Bom, vamos lá, galera. Chega de enrolação. Agora nós vamos para a mesa flexora. Nós vamos realizar a variação da seguinte forma. Slow, segura, subida e descida. Após os 10 movimentos completos, nós vamos realizar 10 movimentos curtos, da metade para cima. Estamos focando toda a parte posterior da perna. Lembrando, galera, sempre priorizar a lombar. Então, mulherada, evitem de ficar subindo o glúteo
que aí vocês fazem uma ativação de glúteo e tira a tensão do posterior. Então travem o glúteo na mesa, deixa ele em contração, que aí vocês vão ter um aproveitamento maior no posterior de perna, galera. Vamos lá. Na verdade, a gente colocou uma carga só para ele ver como que é a execução e a gente vai aumentando a carga, né? Cada série, um pouquinho mais de peso. Segura, subida e descida devagar. Duas. Cinco, segura mais a volta. Seis. Ok, 10 curtas, explosão agora, mais uma, duas, três, quatro, cinco, seis. E aí, Mar, como tá? Acho que eu não vou comentar. Você viu o que eu aprendi? Não levantei o coisa. Levantou o glúteo. Não levantei. Não levantou? Não. Então ela aprendeu, hein, galera. Mas aí, essa mesa aqui é show, hein, galera. Ela ajuda bastante. O nível de inclinação dela é maior do que as tradicionais. Então ela evita que a mulherada fique levantando o glúteo, forçando mais a bunda do que o posterior. Tem umas que ela é mais reta. Então a mulherada, quando ela vai realizar a flexão de perna, ela acaba subindo o glúteo, forçando o lombar e glúteo, tirando a tensão do posterior. Já essa aqui da Maha Fit, ela já tem uma inclinação maior, que evita que a pessoa faça essa jogada de glúteo pra cima. Ou seja, posterior frita, galera. Vamos aumentar o peso, né? É, fita mesmo que o meu já tá aqui. Não, eu sei porque que eu fui falar que tá fácil, porque ele já aumenta o peso, não tá fácil. Falei que a primeira tava tranquila. Vai. Lembra até o final de jogar. Vai. Sua cara, Marcele. É, eu queria brincar ali com ela. Vamos lá, vamos lá. Para não. Vamos, continua. Não. Vai deixar parar? Vai deixar o Mizzique te zoar depois? Como assim, galera? Tá aqui representando a mulherada e vai parar? Não pode, né, galera? Ela saiu primeiro que você. Não, com esse pezinho aqui é pra gente vir umas 10 vezes. Ela saiu primeiro que você. É importante a execução, meu bem. Entendeu? É o que? Minha perna é maior? Cagão. A sua que é curta? Cagão. Amarelo. Você viu isso? Você viu isso? Não, o que que aconteceu? Você não viu isso? O que aconteceu? Dá replay. Ô, Alex. Pô, viu não é onde? Vale isso aí? Eu vi no replay. Meu amigo, só o pessoal aqui, ó. Que pode é colocar aí, vale a pena ver de novo, galera. E correu que nem um cadeirudo. Porque ele não tá morrendo. Não me rende. Ah, tá. Você correu? Você burlou o exercício, galera? Vocês vão ver isso. O Mateuzinho vai dar uma ênfase pra gente. Porque vale a pena realmente ver de novo essa pessoa correndo que nem um cadeirudo. Durante a passada, em vez deles descerem o joelho ao solo reto, eles realizaram uma pequena abdução. Isso faz com que a pessoa ganhe uma maior amplitude, tensionando ainda mais o posterior da perna. Então, galera, vai aí uma dica. Uma variação é essa, joelho, em vez de vir para baixo, igual vocês sempre fazem, vocês vão realizar uma abdução, joelho para fora. Ou seja, vocês vão ganhar aí mais ou menos de 5 a 10 centímetros de amplitude, forçando ainda mais a perna posterior de vocês. E é claro, o pessoal que está iniciando agora não é bacana fazer. Agora o pessoal já é intermediário para avançado, vale a pena aí fazer esse teste, procurem seu professor para que façam certinho, galera. Agachamento livre, agora o bicho pega. E aí reza muito pro mundo crescer. Agachamento era lutão. Não, eu vou falar a verdade, gente. Eu paguei R$50 numa faixa e, sinceramente, me deu uma estabilidade muito legal. Me deu uma estabilidade. Você tá filmando essas coisas? Tá me zoando, sabe que eu vou pegar uma almofadinha? Olha, já vem muita mulher. Alex, almofadinha, Alex. Quem é da maromba vai sem sair, meu. Mas ok, né, galera? Desculpa, galera, é o seguinte. Eu não vou agachar com muita carga porque eu esqueci a faixa. Arrumamos uma faixa. Será que vai rolar uns 50 de cada lado, galera? Está retardado. Não.
faz, Wagner? Mostra pra gente aí, galera. Isso aqui, velho, que maldade. Olha o tanto que eles vão ter que descer. Olha o tanto que ele vai ter que descer a mais que a Marcelle. Mas ok, vamos lá. Pra me zoar, eu quero ver que eu vou trazer a minha gangue também. Galera. Eu sou outros 6 anões, vocês vão ver. Nós vamos mandar um drop set agora. Nós estamos com 60 quilos de peso mais 20 da barra, ou seja, 80 quilos no total. A cada 8 movimentos, nós vamos arrancar 10 de cada lado. E vamos ver o que vai sobrar agora desse desafio. Marcelle versus Wagner. Quem será que vai arregar no final, galera? Tá bom, vai galera, com a carga menor, sejam felizes. Vem, Matheus. Mais uma. Fica em pé, a gente só tira o peso. Consegue? Mais rápido o movimento. Um, e bate, vamos. 7. 8. Nossa, não vai. Cristo, eu não sinto minha perna. 6 movimentos é o limite? É o meu. Com a meio movimento o limite? Não. Você quer que eu faça o dobro, 12? Tá bom? Você vai se sentir satisfeito com isso? Pode fazer. Vou ficar aqui só observando, tá? Porque você não tem a minha rabeta. Agora o Wagner falou, galera, que vai mostrar que homem faz sim treino de perna. E aqui, galera, ó. Pesado, e principalmente para a categoria dele. A galera preconceituosa que fala que men's physique não treina perna, tá aí, galera. Quem treina, treina o corpo inteiro, galera. Corpo, perna faz parte. É importante, tem que fazer, galera. Mas tem umas pessoas treino aí que acham que são atletas, né? Juram ser atletas, né? É diferente. É difícil, é difícil. Diferente. E uma dica aí, Marcelo. Fala para a mulherada aqui que quer ter esses glúteos avantajados, que é aqui, galera, que a gente constrói o glúteo. O restante dos exercícios é complemento, mas essa é a base. Quem quer ter o glúteo legal e bonito, avantajado que nem o da Marcelle, galera, agacha. Eu colocaria a bunda da Gracinha junto com a da Salimena e a da Evan Day. A hora que eu sentar, você já ia fazer pá. Ping pong, pá. Que é pra dar uma rabeta, a moça do rabetão ali falou, tem que fazer aqui, vamos lá, né? Ah, não sei, acho que ela fez o quê? Com duas? Foi com duas ou da rabeta? Acho que foi com duas, né? Eu aumentei mais aí, vamos ver o que que dá. Não tem almofadinha. É, nós subimos aí o peso, galera. Em peso, 100 quilos mais 20 da barra são 120 quilos. E ele falou que ele vai dropar de 10 em 10, galera. Mas é vamos isso, lá. Isso, né? Depois aqui vamos ver, vamos brincar. Que detalhe, hein? Não vai cair no meio das minhas pernas, por favor, né? É, fica embaçado. Cara, isso aí. Sou sua fã. Sou sua fã. Você ganhou bem bonito, gente. Foi bem bonito, foi feio pra mim. Fui desclassificada. Não, mas tá 1-1, você ganhou a primeira. A primeira lá. É, lá você foi foda. Tá certo, tá certo. Sério, gente, não dá. Eu fiquei sem treinar, eu tô sem treinar com você há um tempo já, né? Já deu pra sentir que eu tô ruim. É isso aí, ruim. Mais ou menos. Mais ou menos.
A gente vai finalizar com a cadeira extensora, que a gente fez o aquecimento de um movimento de 100. Só que a gente tem um sério problema, né? Porque tem um rapaz, ele tá utilizando a cadeira extensora, e eu vou pedir pra nossa amiga Marcele retirar esse rapaz na força, galera. Vamos lá. Omar, a gente precisa usar a extensora, só que tem um rapaz que ele falou que não quer revezar. Tem como se tirar ele lá da extensora? Eu tenho medo, sai fora. Tô nem PT já, velho. Tá louco. Pô, é sua missão, não corre não, meu. Tira o cara daí, velho. Vai lá, meu. Pede com carinho que ele sai. Ô, moço. Fala. Quantos faltam? Não, pode fazer, suave. Aí, eu posso. Ó, tá vendo? Ah, sim. Ele só dá medo, mas ele é bonzinho. É que ele veio ficando em pé, né, meu? Estufando esse peito. Não, se fosse dele. Eu... Mas... Só vi a galera. Fiquei até com medo de pedir pro cara. Deixei pra Marcela, com aquele jeitinho feminino e tal. Aí, já conseguiu. Que tatuagem, não sei o que, esconde o shape. Ele pode fechar aqui de preto, o braço dele ainda vai ser grande. Acho que a pessoa que é frango vai ser frango tatuado ou não. É verdade. Ficam comentando a sua do Toguro. Ai, Toguro, que o braço fica não sei o que, que sei lá o que. Mentira. Eu, hein? Você perde pontuação, mas não quer dizer que você não possa ganhar, ser campeão. Você tem que estar um ponto acima, né? Porque querendo ou não, eles descontam. Sim. Com certeza. Você é grande com tatuagem ou não? Por que que eu tô aqui? Sai fora! Começa você, tio! Mas ele que fez, é o último. Ah, problema seu, vai começar ali. Era pra começar, não. Vamos lá, galera, nós vamos fechar com cadeira extensora. Vai ser o seguinte, a cada 10 movimentos nós vamos subir um bloco. Então, 10 movimentos, subi um, 10 movimentos, subi um, 10 movimentos, subi um. E aí a gente volta. 10 movimentos, desce um, 10 movimentos, desce um, 10 movimentos, desce um. Fechou. Aí nós vamos ver a nossa cara amiga Marcela, que tá perdida, concentrada, sabe lá Deus o quê. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128,
O cara já tatuou a minha cara aqui antes de eu vir, olha.